bom dia. 6 em cada 10 brasileiros devem ser da classe média em 2014, o ano da Copa do Mundo, segundo o levantamento do Instituto Data Popular. O estudo também aponta que a classe C é jovem, otimista e tem predominância de negros. Bira Miranda é especialista em marketing. Obrigado, Bira, por estar aqui no Opinião Minas. Obrigado, bom dia. Esse estudo do Data Popular mostra que a nova classe C movimenta R$ 1 trilhão por ano, o mesmo que o PIB de Portugal, Argentina, Uruguai e Paraguai juntos. É essa classe média que dá sustentação, que não segura a crise, Bira? Não tenha dúvida. Se o Brasil vem conseguindo se manter estável e com algum crescimento, por mais que não seja o previsto e o desejado, que a nossa marolinha continue ocorrendo, é em função do poder de consumo, não só do volume de pessoas que estão consumindo, mas fundamentalmente pelo desejo, pela primeira vez estão tendo acesso ao consumo, não só do que é necessário, estão se dando o direito de consumir o que lhe dá prazer, o que lhe dá status, e isso faz com que todo o país esteja se movimentando e que chame a atenção, inclusive, de empresas multinacionais para investir no nosso país. E a classe C que consome, consumo interno. E... Perfeito. Consome, quer dizer, produz e consome produtos nacionais. Exato. Eu acho que toda a engrenagem que está funcionando no nosso país vem pegando as pessoas que estão em ascensão. Você tem uma classe C que veio da classe D, você tem uma classe C que já está caminhando num crescimento para chegar até a classe D, e esse consumo em todos os níveis tem movimentado de maneira muito forte, de maneira incessante, os diversos setores da economia. A classe C brasileira hoje, ela deixou de consumir só o óbvio do ponto de vista de produtos alimentícios, passando do produto alimentício para mais qualidade no vestir, para qualidade no lazer, para cuidados pessoais. A área de beleza, o Brasil se destaca mundialmente pelo volume do consumo, né? O turismo vem crescendo, a educação vem crescendo. Então, todos esses segmentos que nós temos de atuação no país estão sendo movidos por essa classe C. O que antigamente era visto como um reduto de classe B e de classe A, hoje a classe C vem entrando de maneira muito forte e isso vem dando força para o Brasil. Estamos chegando, né? A classe C está falando, estamos chegando, o Brasil se prepare, e até porque o PIB, que é o Produto Interno Bruto, é a soma das riquezas de um país, num período, determinado período, geralmente de um ano, é maior do que a Argentina, Uruguai e Paraguai juntos, né? E Portugal também. Quer dizer, exato, é um número impressionante. Bira, agora qual é o perfil da classe C? Olha, hoje na classe C, os estudos têm evoluído para, mais do que quantificar, nós tentarmos qualificar. Quem são essas pessoas, quais são seus hábitos? Porque isso é muito importante, não só do ponto de vista social, mas fundamentalmente do ponto de vista empresarial, para que as empresas possam saber como se posicionar perante esse mercado e aproveitar esse poder de compra. Então, hoje nós temos 4 grandes grupos que eu posso definir, onde eu tenho os racionais, que são homens com mais de 35 anos. Eu tenho os consumeristas, que são predominantemente mulheres, em torno de 35 anos, um pouco mais de 35 anos, que têm um poder de compra crescente, um poder formador de opinião crescente, e que vem tomando, inclusive, à frente nas residências. Eu acho que é um ponto que a gente pode tocar mais para frente. Sim, até o IBGE divulgou recentemente que as mulheres, 1/3 das mulheres, já são elas que tomam as decisões das famílias brasileiras. Exatamente. 1/3 das mulheres estão decidindo para onde a família vai. Exatamente. E não só em produtos tradicionais, né? Porque antigamente você tinha redutos femininos de tomada de decisão, e hoje a decisão feminina, principalmente na classe C, se estendeu para uma gama imensa de produtos. Então, retomando, nós temos os racionais, os consumeristas, temos os conformados, que são predominantemente homens acima de 50 anos, né? A partir de 50 anos, que têm uma preocupação muito mais em dar estabilidade familiar, com a saúde. O lazer é um lazer muito planejado, sempre em conjunto, né? Então é um outro perfil de comportamento, um outro perfil de consumo. E por fim, os personalistas, que são os jovens, que são uma classe dentro da classe C muito interessante, porque eles já vêm com uma formação superior à de seus pais. com um entendimento muito claro que sem educação, formação de ensino, todos em busca da formação de terceiro grau, da pós-graduação, né, há um entendimento muito claro de que o crescimento dele, o que está alavancando a vida dele, é a questão da qualidade que ele tem de formação profissional para crescer dentro da sua empresa, para galgar melhores posições na vida. Então, esse jovem tem sido muito ativo desde muito cedo, conciliando trabalho com estudo, e ele tem características muito interessantes do ponto de vista do consumo individual também. Ele tem uma visão do grupo ao qual ele pertence, na família que ele está inserido, mas fundamentalmente ele tem marcas que são as dele, ele tem passeios que são os dele, ele tem sonhos próprios, até porque ele conseguiu perceber que ele está levando a família para um caminho e não só dependendo do caminho que a família está tendo, né? Então, esses quatro grandes grupos estão sendo estudados para que nós possamos entender e poder relacionar com eles e poder pensar produtos, serviços, posicionar marcas, né? Esse tem sido o trabalho. Vamos falar um pouquinho desses grupos aí, desses segmentos. Segundo a pesquisa do Data Popular, 49% dos jovens na classe C são negros. Uhum. E desse aí vem a gente pode já prever o que esses jovens vão buscar? Olha, a tendência é o seguinte, pegando a análise mais ampla, né? É uma tendência natural, é um fato, da maioria ser negra, porque tradicionalmente os negros sempre tiveram uma condição inferior, né? Do ponto de vista de acesso a condições de estudo, de empregabilidade, e nós tínhamos uma grande massa, um grande bolsão, onde a representatividade maior era da raça negra. Na medida em que há um crescimento do país como um todo, a classe E, D veio subindo e criando esse grande bolsão chamado classe C, a nova classe média, é natural que eles sejam representados. E o que é muito interessante, porque aí há uma análise até mais ampla, não só do ponto de vista da vontade, da gana, de quem, como qualquer ser humano, independentemente de raça, de estar crescendo, de estar sentindo que está progredindo, né? Principalmente se comparado aos seus pais, né? Aos seus ancestrais mais próximos, há uma visão social mesmo, né? De você pensar, poxa, essa é a grande chance de eu ter uma representatividade maior, de eu mudar de vez todas essas questões que estão ligadas a um preconceito de raça, de todos os problemas que tem, mas pela uma afirmação, pela sua posição social, pelo que você conquistou para você, para os seus filhos. Então, isso é muito importante para o país como um todo, né? Bira Miranda é especialista em marketing e diretor de planejamento de B1 Comunicação e Marketing. Bira, a classe C gosta de gastar? Muito. Até porque é inegável que gastar está diretamente ligado com o prazer numa visão muito ampla, né? Todos os estudos de neuromarketing mostram isso, que o processo de compra está ligado com a satisfação num dado momento, né? Que por mais que a compra seja ligada em alguns momentos com necessidade, a escolha a partir da necessidade tem um fator muito grande do desejo, do prazer, que eu posso ir comprar arroz e feijão. É uma necessidade, mas se eu tenho um desejo de um arroz melhor e eu posso, isso está ligado ao prazer. Por mais que isso seja um processo muito rápido, muito inconsciente até, né? Porque 5% das decisões de compra são conscientes. Por mais que se fale numa compra planejada, a cabeça da pessoa trata uma série de processos e na tomada de decisão isso não é tão racional como se achava, né? O neuromarketing tem mostrado isso. Então, o processo de compra da classe C está ligado ao prazer, está ligado à conquista, ao status, de poder sentir eu estou adquirindo algo que me dá prazer, eu mereço isso porque eu trabalho tanto, eu estudo tanto, de poder mostrar para a sua família, para os seus amigos, para a sua vizinhança, para os seus colegas de trabalho. Então, há um alcance de status, né? Se nós pegarmos lá a Pirâmide de Maslow, né, da questão das necessidades, né, o processo de status. Então, isso tudo é um crescimento natural que você tem na pirâmide individual das pessoas. Só 5% das decisões, então, são conscientes? Só 5%? Exatamente, num processo. Não é um dado pequeno? Pois é. Parece um dado pequeno, pelo menos para aquele segmento que você definiu a classe C em 4 segmentos, um deles são as pessoas que têm um pouco mais de idade, que tomam as decisões, o turismo, para onde viajar e tal. Mesmo ali, só 5%, me parece pouco ou não é? Não, o interessante, é muito pouco, mas o interessante desse estudo é um estudo mundial, que não é focado só no comportamento da classe C, é do ser humano como um todo, porque esse percentual pequeno está ligado muito mais à capacidade limitada do ser humano trabalhar com coisas racionais no momento de compra. Porque se você for analisar de uma maneira ampla, você está em qualquer ponto de venda, seja um supermercado, uma loja de roupas, o que for, você tem uma série de estímulos onde você, principalmente num supermercado, vamos materializar, você está andando entre gôndolas, você tem uma série de marcas, uma série de preços, de ofertas. Então, neste momento, você está sendo bombardeado e o seu cérebro não tem capacidade de tratar todas as informações numa velocidade. Então, o olhar caminha muito rápido pelos preços, pelas marcas, e a tomada de decisão racional está envolvido em torno de 5%. Esses estudos, eles trabalham com a seguinte forma. Você tem, como se fosse um eletroencefalograma, você é todo chipado, né, conectado, e vão medindo o processo racional através de exames e também com uma outra tecnologia que chama eye tracking, que vai mapeando o seu deslocamento do olho por um processo de compra. Então, você vai medindo os estímulos, como o seu cérebro vai oscilando no processo de tomada de decisão. E aí, no final de todo esse mapeamento, deu esse resultado de 5%. É um estudo americano que tem um desenvolvimento agora muito específico na Índia, porque também é um país emergente, onde se estuda muito o neuromarketing. E isso é trazido para o mundo todo, e para nós que estamos nesse momento, é super adequado ter esse dado também, né? Esse levantamento do Data Popular mostra que 24 bilhões de reais a classe média vai gastar isso por ano, e principalmente com higiene e cuidados pessoais. Isso representa 49%, quase 50% dos gastos da classe C vão ser com higiene e cuidados pessoais. Exato. Isso aí é um outro dado muito importante, porque ele está diretamente ligado com o que nós já comentamos, que é a ascensão da mulher, né? Como, a mulher está aqui, cuidados pessoais. Exato. Né? Então, você tem uma gama de produtos que são ligados. As pesquisas mostram, inclusive, que a mulher da classe C não considera cuidados com beleza, higiene pessoal como supérfluo, não entra, né, o batom, o perfume, o creme, o hidratante, loção para o corpo, isso tudo são uma série de produtos que ela considera fundamental. E dentro da renda que ela possui, ela separa o percentual que ela puder para que mensalmente ela tenha aqueles cuidados com ela. Então, esse dado está diretamente ligado com esse comportamento. Os homens também têm tido um crescimento grande em função, né, do consumo, de uma mudança até social em relação aos cuidados com a beleza, né? Os metrosexuais não são privilégio das classes A e B, né? Você pega os jovens da classe C, você vê que eles têm né, a onda do Neymar, né? Todo mundo com cabelo estiloso, produtos, relógios, cordões, e aí vai para produtos de beleza dos mais diversos, né? Então é importante você perceber isso. E fundamentalmente, uma consciência que eu acho a mais relevante de todas, é que a classe C percebeu que o crescimento dela profissional depende da aparência que ela tem. Então, não basta eu ter um curso técnico interessante, não basta eu ter uma formação superior, uma pós-graduação. Eu preciso me vestir bem, eu preciso ter uma pele bem cuidada, eu preciso ter os dentes bem cuidados. Então, é um somatório, há uma consciência muito clara disso, né? E aí reflete naturalmente no consumo. E aí estão os modelos, você citou aí os metrosexuais, o Neymar é hoje um, Beckham há pouco tempo também era um modelo. Explica um pouquinho o que é os metrosexuais para as pessoas que não conhecem. Perfeito. Os metrosexuais, vamos dizer, foi uma denominação que foi dada por um grupo de homens que começou a se cuidar de uma forma que não se cuidava antes, se aproximando dos cuidados com a beleza que a mulher sempre teve. Isso não tem nada a ver com relação à opção sexual, nada do tipo, mas são pessoas que valorizam a sua aparência, o cuidado com roupas, com a pele, com o cabelo, né? E isso gerou um bolsão de investimento muito interessante, porque houve uma adequação natural de produtos e serviços para essas pessoas, né? Então, são os homens se cuidando, consumindo produtos e serviços, até manicure, por exemplo, que era um produto, um serviço 100% feminino, os homens cada vez mais cuidam das suas unhas, então tem todo um cuidado e que se encaixa dentro dos metrosexuais. Bira Miranda, especialista em marketing, diretor de planejamento da B1 Comunicação. Daqui a pouco nós vamos falar de como as empresas devem se preparar para conseguir atrair essa classe média. É só um instante, o Opinião Minas volta já já.